Fala, galera do Brand Time, tudo bom? Parece que na era da internet ficou muito mais difícil surpreender as pessoas. Uma tonelada de informações chega até nós diariamente através das redes. Notícias, vídeos engraçados, fatos surpreendentes. Mas depois de ver certos vídeos, dá vontade de dizer: agora já vi de tudo. Hoje mostraremos para vocês justamente alguns desses vídeos e falaremos sobre coisas incríveis que vocês provavelmente nunca viram. Vamos lá! Buraco no Lago Berryessa. As pessoas têm opiniões distintas sobre este trabalho de engenharia. Alguns o comparam com um vaso sanitário. Outros veem nele uma fonte diferente. No entanto, essa curiosa estrutura no Lago Berryessa, perto de São Francisco, tem uma função bastante prática. Antes, nesta área, havia uma cidade agrícola chamada Monticello. No entanto, ela foi completamente inundada para dar lugar à represa de mesmo nome e o lago artificial. As autoridades inventaram, então, essa maneira original de drenar o excesso de água do reservatório adjacente a um rio que enche. O curioso ralo nada mais é que um tubo de concreto que, durante a época de seca, parece uma estrutura de engenharia comum e não atrai muita atenção. No entanto, durante os períodos de cheia, esse ralo é capaz de engolir quase 1.500 metros cúbicos de água por segundo. Isso cria a sensação surreal de que a água está sendo sugada diretamente para as entranhas da terra através de um grande cano. Não é de surpreender que, além de cumprir sua função, a barragem de Monticello tenha se tornado um destino popular entre os turistas. Ah, e você pode não acreditar, mas nos meses quentes e secos, quando o nível da água do lago fica muito abaixo do enorme dreno, outros tipos de aventureiros vêm até aqui. Eles são patinadores, skatistas e ciclistas que usam a estrutura de drenagem como uma rampa de treinamento. Eles chegam até ela em barcos especiais, apesar de todas as cercas do local. Além de pôr em risco sua própria saúde, esses loucos por aventura arriscam também a sua liberdade, porque as punições para isso são bastante severas nos Estados Unidos. O mais curioso é que, de acordo com especialistas, este ralo inovador teria que ser usado apenas uma vez a cada 50 anos. No entanto, as condições climáticas na Califórnia recentemente se mostraram muito mais severas. Nos últimos 22 anos, a estrutura já foi usada 4 vezes. Elevador Bailong. Ficar preso em um elevador não parece ser algo muito agradável. Agora imagine que este elevador foi construído em um penhasco. Este elevador é real e existe no nosso planeta. Ele se chama Bailong, ou Elevador dos 100 Dragões, e está localizado no Parque Nacional de Zhangjiajie, na China. Além de ser considerado o maior elevador aberto do mundo, ele pode ser considerado também um dos mais assustadores. O Bailong foi construído no início dos anos 2000 para atrair turistas. Graças ao elevador, os visitantes podem chegar ao mirante no topo da montanha com uma rápida jornada de mais de 300 metros por um penhasco íngreme. O elevador dos 100 dragões é detentor de outro recorde, sua incrível capacidade. Ele até entrou para o livro Guinness dos recordes. Ele é capaz de carregar até 150 pessoas de uma só vez, já que ele tem 3 cabines de 2 andares cada uma. No entanto, segundo alguns relatos, a fila para essa atração pode durar várias horas, e os que esperam têm pouco tempo para contemplar o cenário das montanhas. O elevador leva os passageiros até o topo em apenas 1 minuto. No entanto, nem todo mundo ficou feliz com a construção de tal elevador. Durante sua construção, o projeto encontrou forte resistência dos ambientalistas. Eles se opuseram à ideia de uma intervenção humana na paisagem natural e também ao aumento de turistas na região. Apesar disso, em 2002, o elevador tornou-se um dos patrimônios mundiais da Unesco. Impressora 3D de água. Se você precisar assistir propagandas, que elas sejam todas assim. A empresa de bebidas isotônicas Gatorade encontrou uma maneira original de anunciar sua nova linha de produtos. Para isso, os profissionais de uma agência de publicidade britânica criaram uma tecnologia completamente nova e a mostraram neste incrível vídeo. A propaganda, que levou cerca de 5 mil homem-horas para ser feita, mostra a figura de uma garota correndo sem usar nenhum tipo de efeito gráfico, e ela é feita inteiramente a partir de gotas de água. Para isso, foi construída uma impressora 3D super precisa, que desenhou no ar cada momento do movimento. Todas essas cenas foram fotografadas individualmente, combinadas e editadas para formar uma única imagem. Para isso, a precisão do sistema de água foi ajustada em uma escala impossível de ser vista pelo olho humano. A máquina foi equipada com 2.500 bocais de alta velocidade, cada um deles liderando uma gota de água de um determinado tamanho em apenas 2 milissegundos. Isso sem falar que o funcionamento de todos esses bocais foi coordenado pelos engenheiros nos mínimos detalhes. Cada quadro foi capturado pelos fotógrafos com a ajuda de um estroboscópio.
cachorros motoristas. Atualmente, mais de 3 milhões de cães vão parar em abrigos nos Estados Unidos. Destes, mais de 600 mil são sacrificados. Felizmente, todos os anos, esse número diminui, porque cada vez mais as pessoas adotam animais de rua em vez de comprá-los. Na Nova Zelândia, a situação é um pouco melhor, mas mesmo assim milhares de animais passam fome e até mesmo morrem nas ruas. Este vídeo foi criado por ativistas da Sociedade Neozelandesa de Prevenção do Maltrato de Animais para chamar mais atenção para este problema que afeta todo mundo. Os autores do vídeo pegaram três cães comuns do abrigo, Monty, Ginny e Porter, e decidiram mostrar ao público a sua inteligência. Para isso, eles ensinaram os cães a dirigir um carro de verdade. Sim, não há dublês nem gráficos de computador. Nestas imagens, o cachorro Monty realmente gira o volante e pressiona o pedal do acelerador. Os adestradores de cães que treinaram os participantes do experimento afirmaram que levou apenas 2 meses para ensiná-los. Os cães foram treinados em carrinhos de madeira com volantes e alavancas de câmbio. Depois disso, os animais foram colocados em carros reais. A única diferença desse carro para um carro comum são os controles adaptados. Por exemplo, os pedais de aceleração e o freio são pressionados com as patas traseiras, enquanto as marchas são trocadas com as dianteiras. Good. Clever boy. Circo holográfico. Hoje em dia, os defensores dos animais se preocupam não só com o resgate de animais na rua. Cada vez mais os ativistas se manifestam contra instituições como os circos e zoológicos. Eles argumentam que esses lugares maltratam animais selvagens e domésticos só para agradar os espectadores. O lendário circo alemão Roncalli, fundado há mais de 4 décadas, encontrou uma solução extraordinária para esse problema. Em vez de cavalos, elefantes e cachorros, o circo decidiu encher o picadeiro de hologramas. Dessa maneira, eles conseguiram deixar completamente de lado a exploração dos animais, sem perder a tradição de suas apresentações mundialmente famosas. Para reproduzir as imagens dos animais, os diretores do show usam 11 poderosos projetores. Bernhard Paul, o fundador do circo, teve a ideia para esta performance de uma maneira inesperada. Em 2018, ele foi ver o jogo do Super Bowl em Minnesota, nos Estados Unidos. Durante o show do intervalo, o Justin Timberlake se apresentou ao lado do holograma do cantor americano Prince, que morreu em 2016. Foi então que Paul decidiu aplicar essa tecnologia inovadora em seus shows de circo. O investimento no projeto foi de impressionantes €500.000. Uma casa num cano. Hoje em dia, se fala muito sobre o problema de superpopulação urbana, especialmente nos países asiáticos desenvolvidos. Tomemos, por exemplo, Singapura. Sendo um estado e uma cidade ao mesmo tempo, ela acomoda quase 6 milhões de habitantes. E para uma população tão grande, ela possui uma área minúscula, que é quase 2 vezes menos que a área de Los Angeles, por exemplo. Em Hong Kong, eles tentaram resolver esse problema de uma maneira criativa. Para criar uma alternativa de habitação que fosse compacta e de baixo custo, um arquiteto local chamado James Law sugeriu o uso de tubos de concreto. A área dessa casa é de cerca de 15 metros quadrados e o pé direito é de cerca de 2,5 metros. Por dentro, este lar tem um design muito moderno. Para completar, o preço dessa casa tão incomum é 5 vezes menor que o preço médio de um apartamento com a mesma área na zona urbana de Hong Kong. Se você olhar de perto, a casa tem todas as comodidades necessárias. Um chuveiro e vaso sanitário confortáveis, uma cama dobrável, um local de trabalho e uma pequena cozinha. O único problema é que não há espaço para cozinhar, mas, segundo James, no mundo moderno, as pessoas cozinham cada vez menos. Portanto, tudo o que elas precisam para se alimentar é um micro-ondas que aqueça as refeições prontas. Não dá pra negar que a casa é bastante atraente, né? Talvez o único problema sejam as portas transparentes que acabam com qualquer privacidade. Plantação de abacaxi. Você já se perguntou como os abacaxis são cultivados? Eles com certeza não nascem de uma palmeira, e nem mesmo debaixo da terra. Dá só uma olhada nessas incríveis imagens de plantações na Costa Rica. As frutas crescem no chão, como um repolho, bem na parte central da planta. O período de maturação do abacaxi, ou seja, o tempo desde o plantio até a colheita, é de 1 ano inteiro, e eles são colhidos manualmente para não danificar a suculenta fruta. A propósito, você provavelmente deve ter visto um vídeo viral no qual um cara parte facilmente os pedaços de abacaxi com os dedos. Acredita que isso é mesmo verdade? Pois é, a maioria das pessoas come abacaxi do jeito errado. Na verdade, é justamente pelo trabalho de descascar essa fruta que muitas pessoas têm preguiça de comprá-la. Mas o abacaxi não precisa ser descascado e fatiado, basta cortar a parte superior e, se a fruta estiver madura o suficiente, você pode partir facilmente um pedaço dela com as mãos. Isso porque o abacaxi é uma fruta que consiste em partes chamadas inflorescências. A natureza já resolveu todo o problema para nós, mas mesmo assim, os humanos gostam de complicar as coisas. O interior da Torre de Pisa.
Qualquer pessoa sabe como é a Torre de Pisa. Parece que todo turista que visitou esta cidade italiana tem uma foto com as mãos, supostamente segurando a grandiosa estrutura. Mas você sabe como é esse milagre da arquitetura por dentro? Bem, estamos acostumados a ver a Torre de Pisa como uma estrutura independente, mas na verdade ela faz parte do conjunto da Catedral da Assunção da Virgem Maria. E se você subir pela escada interna desta torre, poderá apreciar as vistas deslumbrantes da Piazza dei Miracoli e da área circundante. Além das escadas, dentro dessa maravilha do mundo, você encontra cabos de metal e contrapesos projetados para endireitar a coluna da estrutura, o que ao parecer fazem muito bem. Especialistas dizem que nas últimas duas décadas, a torre endireitou cerca de 4 centímetros. Cultivo de canela. O que não pode faltar naquela saborosa xícara de cappuccino pela manhã? Isso mesmo, acertou quem disse canela. Bem, mesmo se você não for fã dessa especiaria oriental no seu café, você definitivamente não recusará uma pitada de canela em uma torta de maçã. Mas qual a história dela até antes das prateleiras dos supermercados? A canela é, na verdade, a casca de uma árvore. Ela cresce no Sri Lanka. Se você não conhece, este é um país insular localizado no Oceano Índico, ao sul da Índia. Às vezes, ele é até chamado de lágrima na bochecha da Índia, devido à sua localização no mapa. As árvores de canela são plantadas na costa sudoeste da ilha. Quando atingem uma altura de 4,5 metros, seus troncos aromáticos são cortados pelos agricultores locais. Em seguida, eles cortam a casca de uma maneira especial e a secam ao sol. Finalmente, ela é triturada ou é vendida na forma de paus mesmo. Admita, você também sentiu aquele cheirinho de canela ao assistir o vídeo, não é mesmo? E eu fico por aqui, gente. Até a próxima. Tchau!